aqui, né? Cadê, Marci? Que isso, bebê? Que isso, bebê? Que isso, meu filho? Que isso, meu filho? Mas neném é essa? Que neném é essa? Que neném é essa, gente? Au, au, au! Nossa, Deus! Que malinesa é essa, gente? Que malinesa é essa, gente? Que malinesa é essa, gente? Que malinesa é essa, minha filha? É malinha, meu filho? Você é malinha, é? Você tá malinha, né, riqueza? Você tá malinha, né, riqueza? Você tá ensinando a sua filha a ser malina? Tá ensinando bravura pra sua filha, meu filho? É, filho? Que bravura, papai? Olha, gente, que é isso, gente? É, meu filho? Ah, que bravura de nada. Que é isso, gente? Que bravura, gente? Ixi. Vai brincar não. Vai brincar não. Isso aí, não pode brincar, é só brincar. Só pode brincar. Cuidado. As brincadeiras. Cuidado, cara. Que isso, riqueza? Que isso, meu filho? Que malineza. Ah, meu Deus do céu, que malineza esse neném do papai. Meu Deus do céu, mas é malinha demais essas coisas, papai, gente. Que, meu filho.